Bom, galera, nós estamos aqui finalizando, né, mais um trampo, né, da Casa de Apoio Padre Aloysio Bong. Mostra quanto tu arrecadou. Pera aí. Agora mostra o papelzinho, quem quiser contribuir. É isso aí. Pix aqui, ó, CNPJ do Padre Aloysio. E dá um tchau pra galera então. Obrigado. Tchau, agradecemos. Valeu, galera. Fui.